Art Pictures apresenta Manda Chuva, o filme. Versão brasileira, Dubla Vídeo São Paulo. Meio-dia, bem a tempo do meu compromisso. Top Cat, the most effectual Top Cat, whose intellectual close friends get to call him TC, providing it's with dignity. Top Cat, the indisputable leader of the gang. He's the boss, he's a whip, he's the number one flip, he's the most tip-top Top Cat. He's the chief, he's the king, but above everything, he's the most tip-top Top Cat. Obrigado, obrigado, meus agradecimentos à academia, obrigado. Whose intellectual close friends get to call him TC, providing it's with dignity. Top Cat, the indisputable leader of the gang. He's the boss, he's a whip, he's the number one tip, he's the most tip-top Top Cat. Ah, Batatinha, isso é que é vida. Boa comida e bons amigos. O que mais um gato de rua pode querer? Com licença, Batatinha, não se esqueça de deixar a gorjetinha de sempre pro garçom. Roger, eu adoraria bater um papinho, mas o amor me chama. Essa coleira de pulgas que ele vendeu não adianta nada. É mesmo? Deixe-me dar uma olhada, meu amigo pulguento. Eu vou resolver isso num instante. Pronto, tudo bem. E agora, se me dá licença, eu estou com pressa. Obrigado. E só pra constar, eu não gosto de passarinhos também. E odeio aqueles bichinhos cheios de penas. Cuidado, cimento fresco. Meu nome é Manda-Chuva. Mas me chamam de Manda-Chuva. Muita gentileza. Meu nome é Trixie, mas me chamam de... Futura namorada do Manda-Chuva. Que brincalhão. Pena que agora eu vou trabalhar. Eu não tô acostumada a sair com gatos de becos. Não é brincadeira. Você roubou mesmo o meu coração. E quem diz isso é alguém com muitas admiradoras por esses lados. Oh, oh. E quem tá vindo ali é uma admiradora? Alpiste.
Estava dizendo? Beco das Almôndegas. Oi, Batatinha. Homem da chuva. Ai, Batatinha, eu estou apaixonado. Enquanto você estava dando uma de Romeu, o garçom viu que eu estava filando bola e me jogou na rua. Minha barriguinha está roncando. É, pelo aroma, está preparando o seu famoso guisado de sola de sapato, a Batatinha. Temperado com molho de minhoca. Delícia. Batatinha. Ah, guarda belo! Em que podemos ajudá-lo hoje? Recebi uma queixa do chefe Cebolini sobre uns gatos que saíram sem pagar. Não posso acreditar! Não entendo como pode acontecer um crime nesta grande cidade se guarda belo está de guarda. Nada de elogios. Estou a ponto de ter uma importante promoção e não quero que você ponha tudo a perder. Guarda belo, sempre desconfiado. E, em hipótese alguma, quero que se aproximem do Carnegie Hall. É informação confidencial. Esqueça o que eu disse. Carnegie Hall, é? O violinista Laszlo Lozla tocará esta noite no Carnegie Hall. Eu adoro Laszlo Lozla. As cordas do violino dele foram feitas com as tripas da barriga do meu avô. Entre os convidados especiais estará o Marajá de Pocaju, que é famoso por dar rubis como gorjetas. Ai, Batatinha, esses rubis são a solução para todos os nossos problemas. E a Trixie cairá aos meus pés quando formos ricos. Não vamos mais morar com pulgas. Eu gosto de ficar pulgando. Número 6. Número 24. Deve ser um manda-chuva. Olha aqui, pessoal. Depois eu dou revanche pra vocês. É que o manda-chuva tá me chamando. Vamos, jure que eu sou a única garota da sua vida. Hã? Desta e das minhas outras 6 vidas. Estarei sempre ao seu lado. Espera um pouquinho. Você prometeu uma tarde romântica no parque. Isso mesmo. E te preparei uma belíssima surpresa. Feche seus olhos e terá a surpresa. Ai, bacana. Você sim sabe tratar uma dama. Bacana. Eu vou avisar pela última vez. Para de ficar me imitando. Ah, a alma da chuva tá me chamando. Depois a gente conversa, tá? Chuchu, espeto, amigo bacana, gênio. Todos aqui, manda chuva, menos um tal de Batatinha. Você é o Batatinha. Eu? Chuchu, desligue isso. Escutem aqui, meus camaradas. O Marajá de Pocaju está na cidade. E junto com ele, todos os seus rubis. A nossa missão é garantir que ele volte ao seu país sem nenhum rubi. Mas espere. Aqui diz que o guarda-belo vai escoltar o Marajá. Ele não vai deixar a gente nem chegar perto daqueles rubis. É, tem toda a razão, Chuchu. E é por isso que eu não assistirei ao concerto esta noite. Então, como você vai se aproximar do Marajá? Eu tenho um amigo que vai se encarregar disso. O astuto Sheki Arabi Aligato. Quem é você? Onde está o manda-chuva? Fique perto de mim, senhor Marajá. Há muitos ladrões rondando por aqui. Por esse valioso conselho, tome isso como agradecimento.
Não, obrigado. Não se preocupe, já tenho minha recompensa apenas sendo um honesto policial. Pessoal, vocês viram o tamanho daquele rubi? Pobre Marajá, ele tem que carregar essas pedras pesadas por todos os lados. O que acham de aliviarmos a carga dele? Ingressos esgotados. Os ingressos já acabaram, manda-chuva. Como é que a gente vai fazer pra entrar agora? Sei lá. A gente podia pegar emprestado alguns ingressos. Meu querido amigo gênio, nós não somos ladrões vulgares. Lembre-se que nós temos um código de ética. Nós apenas tiramos um pouquinho de quem realmente merece. Saiam da frente, suas bolas fedidas! Vocês me dão nojo! Alguém como ele. Eu sou Lucas Boa Pinta e comprei os ingressos pela internet. Assim, senhor Boa Pinta, seus acompanhantes estão aqui? Eu sou meu único acompanhante. Eu comprei a poltrona da frente, a de trás, a poltrona da esquerda e a poltrona da direita. Só pra não ter que aguentar gente intrometida e chata como você, entendeu bem? Seu ingresso, senhor? Dá o meu ingresso. Geralmente pedem na entrada. É claro que sim, mas para uma pessoa super VIP como o senhor, oferecemos este serviço super mega extra luxo. Sim, é verdade, eu sou super VIP e o mais galã de todos os VIPs que você já viu. Verdade, meu jovem. Eu volto num instante com uma carroça dourada para levá-lo até a sua poltrona. Ótimo. Senhores, quem é que me acompanha? Onde está a carroça dourada que me levará até meu lugar? Carroça? Essa foi boa, amigo. Até mais. Como? Não pode me tratar assim. Eu sou Super Vic. Foi um espetáculo bem curto, chefe. Não tinham pipocas, Pixie! Motorista, acelere! Manda-chuva, e se formos vistos pelo guarda-belo? Não se preocupe, meu rechonchudo batatinha. Ele tem coisas mais importantes pra fazer. Doces, chicletes, chocolates, batatas fritas, churros, programas, souvenirs. Eu quero um programa, por favor. Ei, este é do zoológico? Doces, chicletes, chocolates. Ei, senhora, $3 por uma barra de chocolate. Sim, quero uma, por favor. A gorda aqui dá $3 por um chocolate. Quem dá mais? Como? 4 aqui. Quem disse 10? 10 dá $10. Quem disse 15? Quem disse? Faça seus lances. Eu dou 20 por uma barra. Ai, chefe, vai me demitir se souber disso. Desculpe, majestade, mas preciso expulsar essa ralé daqui. Já volto. Está ocupado? Na verdade... Sou Sheiki Aligato. E esse é meu assistente, Sheiki Marita. Eu sou o Marajá. De Pocachu, sim. Nos conhecemos naquele banquete de não consigo me lembrar de quem. Será que foi na coroação da princesa Clodové, nos Jardins Reais do excelentíssimo Conde Sai sem conseguir o grande? Acertou na mosca. Que estranho. Não me lembro de ter visto você em nenhuma de minhas fotos. Peço licença para escanear e procurá-lo no meu Marajá Phone 5000. E Marajá, que geringonça é essa? Tenho uma empresa de tecnologia e este é o protótipo da nossa última invenção, o Marajá Phone 5000. Uma combinação de telefone, câmera, MP3, lâmpada, microfone, telescópio, cortador de unhas, secador de cabelo, skate e maleta. Maleta? Para quê? Para poder levá-la a qualquer lugar. E também me lembra dos compromissos importantes. Atenção, o concerto vai começar. Vamos! Bravo, viva! Que música maravilhosa. Na verdade, mais ou menos.
Não me surpreenderia se ele desafinasse uma nota. Como se atreve? Laszlo Lozla nunca desafinaria uma nota. Aposto todos os meus rubis nisso. Aceito a aposta e ofereço... meu assistente, o Sheik Mareta. Excelente amigo e ajudante de circo. Ele não come muito? Não vai sair caro? Não, a altura o deixou inchado, mas aposta feita. Está tudo preparado. Não é mesmo, Batatinha? Desculpe, entrou um cisco no meu olho. Qual foi a pergunta? Estão todos em suas posições. Em posição e preparados. Imaginaria algo assim acontecendo. Laszlo Lozla desafinou umas 50 notas. Sheik Ali Gato, sabe, estou imensamente envergonhado, mas dei todos os meus rubis como gorjeta. Escuta, Magi, depois você me manda por correio, porque agora nós precisamos ir. Não acabou o concerto com as tripas do meu avô. Espere, Sheik Abigato, por favor, aceite o Marajafone 5000 no lugar dos rubis. Verá que é muito mais valioso. Por quê? Também se transforma em uma mala de rubis? Oi, guardabelo. Batatinha? Então esse aí deve ser um manda-chuva. Espere, guarda-belo, um instante. Podemos resolver isso como gente civilizada. Não, minha promoção já era. Alto lá, manda-chuva, vocês não me escapam. Pare em nome da lei, vocês querem me deixar sem emprego? Prepare-se para o grande final, amigão! Vocês me pagam! Violinos e violência no concerto. Vocês devem estar felizes. Esse é o fim da minha carreira. Ah, é, guardabelo? Eu não sabia que o senhor corria. Não, carreira policial. Foi pra isso que trabalhei tanto, para substituir o chefe que vai se aposentar. E agora vou ficar sem emprego. O telefone. Aqui é o guardabelo. Aqui é o guardabelo. Como vai... Chefe, imagino que já leu os jornais hoje. Não leu os jornais? Sim, senhor, às suas ordens. Viva! Serei o novo chefe de polícia da cidade de Nova York. Viva, guarda-belo! De nada, guarda-belo. Se não fosse por nós, não haveria delitos para ir atrás e nunca teria conseguido essa promoção. Com o primeiro cheque do seu novo salário, estaremos quites. Bom, o chefe não me ofereceu exatamente o cargo. Ele mandou que fosse para a delegacia porque vai fazer um anúncio importante. Mas o que poderia ser? Ah, que alívio. Ah, nunca mais terei de aguentar vocês. Haha, querida, sou eu. Você já pode comprar o iate que queria, e a televisão gigante, e o abrigo de avestruz da Córsega.
Quem imaginaria que o nosso velho amigo Guardabelo seria chefe de polícia? Temos que fazer uma grande festa para ele. Desculpa, manda-chuva, mas a gente não devia esperar o Guardabelo voltar. Ah, não acho que isso seja necessário. Guardabelo, como sem dúvida já sabe, preciso de alguém que tome meu lugar como chefe de polícia. Alguém com experiência, alguém em quem se possa confiar e com um carisma arrasador. Entendi muito bem, chefe. Alguém que nasceu em 18 de dezembro, que goste de pescar, goste de sanduíches de atum e guarde sua moeda da sorte no sapato do pé direito. E por todos esses motivos e muito mais, é um privilégio oferecer a você, Guardabelo, a oportunidade de ser o primeiro a conhecer o novo chefe de polícia, Lucas Boa Pinta. Quê? Oi, Guardabelo. Quer dizer que fazemos aniversário no mesmo dia? Bom, o Lucas não tem muita experiência policial, mas é meu genro e precisa do emprego. Agora, com sua permissão, eu vou para o Havaí. Guardabelo, sei o que está pensando. Como poderia trabalhar com um homem tão bonito? Bom, terá que fazer um esforço para se acostumar. E você também vai se perguntar como alguém que nunca foi policial pode um dia virar chefe. E a resposta é... computadores! Computadores, senhor? Isso mesmo! Em 30 segundos que já sou chefe, substitui todos os seus ex-colegas por... computadores! Usando um computador! Por que, senhor? Porque as máquinas não cometem erros, Guardabelo, mas as pessoas cometem muitos erros. Mas nem sempre é assim, senhor. Viu? Você se enganou e acabou de me dar razão. Não quero interferir, mas por que não me despediu? Eu preciso de alguém que ligue os computadores. Além disso, como fazemos aniversário no mesmo dia, é você quem vai pagar as despesas da festa. Eu? Eu sei o que está pensando. Ele ficou mais bonito ainda. E a resposta é... sim, é verdade. O poder faz isso com os homens lindos. Eu gostaria de ficar conversando, mas terei que fazer uma inspeção surpresa no seu setor. Mãe! Mamãe! Chuva, o Guardabelo chegou. Desculpe não levantar, mas estou com uma terrível indigestão por comer tantas almôndegas. É isso que chama de bom trabalho, policial Guardabelo. Senhor, deixe-me explicar. Eu entendi perfeitamente. Você é um fracasso no seu trabalho. Oh, gente, você não pode falar assim com o Guardabelo, não. Ele é o chefe de polícia. Eu sou o chefe de polícia. Se você não é o chefe, como é que vai fazer pra pagar tudo que comprou? Por favor, senhor Boa Pinta, dê-me outra oportunidade. Boa Pinta? Ele é o cara que nós enganamos naquele concerto. Lembra, Manda-Chuva? Ele caiu como um bobo. Não há por que calá-lo, Manda-Chuva. Eu sei exatamente quem você é. E vou ensiná-lo o que acontece com quem se mete com Lucas Boa Pinta. Eu adoro como você fica quando dá ordens. Chefe Boa Pinta, tudo isso foi um simples mal-entendido. O quê? Você acha mesmo que eu viria a um beco asqueroso como esse? Eu sou um holograma. Guardabelo, apresente ao meu verdadeiro erro à delegacia, imediatamente. Quanto a você, eu darei o que você merece daqui a pouco. Como se desliga isso? Ah, sim! Obrigado por deixar que eu continuasse com meu emprego, senhor. Na verdade, eu não quero perder meu valioso tempo computadorizado com um trabalho burocrático. Então você vai cuidar de tudo isso. Trixie,
Mostra ao guardabelo quais são suas obrigações e sua nova sala. Ah, sala, o senhor é muito gentil. Parece que as coisas estão mudando para melhor. Mas é claro, o senhor Boa Pinta fará desta cidade um lugar ideal. E agora, esta é a sua sala. Bom, pelo menos tem uma janela. Comece com esses arquivos e não distraia o Gomes. Oi? Sou o Gomes. Um chocolate? Obrigado, eu adoraria. Não, eu perguntei se você tem um. O Boa Pinta só dá um almoço por semana e eu fico morrendo de fome. É verdade, manda-chuva. O guardabelo foi embora pra sempre? Eu temo que sim, gênio. Hã? Ei! Você não deveria estar segurando a escada? Agora eu admiro ainda mais o pessoal do Cerco de Soleil. Bom, nós gatos sempre caímos de... E agora, eu vou sentir muita falta do guardabelo. Eu ficava com as unhas bem limpas. Sim, sim, é verdade. Mas agora que ele está em férias forçadas, seremos donos do nosso beco. E além disso, vamos ampliar nosso menu de atividades e filar boia onde a gente quiser. Manda-chuva, a gente não fazia isso quando o guardabelo estava aqui? Boa observação, Batatinha. Mas se antes era fácil viver, agora vai ser mais simples. O quê? Começamos assim, com Boa Pinta, eu fico todo arrepiado ao pensar o que ele vai fazer depois. É o primeiro que rir fica sem comer por uma semana. E agora me diga quais são os planos, manda-chuva. E que tal se a gente for ao zoológico? Lá tem um novo gorila. Ó. Oh. E daqui posso ver minha casa. Ah, e verá que está totalmente segura, senhor prefeito. Com esta tecnologia, posso vigiar completamente toda a cidade. E foi por esse motivo que chamei o senhor aqui hoje. Permita-me apresentá-lo, o meu novo robô, o robô policial. Alguém gostaria de tomar um chá ou um café? Maravilhoso! Veio mais real! Ai. Ah, não! O guardabelo é o único nessa delegacia que realmente não é computadorizado. Dá pra ver, porque ele comete erros! Veja isso! Esse é meu novo robô! Companhia que pode construir milhares e milhares de máquinas como esta. Eu só preciso de milhares e milhares de dólares. É aí que o senhor entra em ação. Ah, eu não sei não. Então o senhor acha que esses aspirantes a policiais vão funcionar? Mas é claro, é possível enganar as pessoas, mas nunca a tecnologia. Tudo certo. Alô, Rarauaz, alô, Rarauaz, anuca, nuca, ruma, ruma, rai, tchá, tchá, tchá. Alô, Rarauaz, anuca, nuca, ruma, ruma, rai, tchá, tchá, tchá. Pronto. Bem-vindos, rapazes. Graças a você, manda-chuva. Manda-chuva, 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 manda-chuva. Deem o prêmio ao nosso amigo gorila. O manda-chuva, a gente não tem mais banana. Precisamos dar alguma coisa pra ele comer, senão... Ah!
tadinha. Rosita, acredita se eu disser que o cachorro comeu sua surpresa? Vou buscá-la. Mas quem é Rosita? Mimosa? Carmen? Fifi? Volte aqui, seu balancinho de meia tigela! Ui! Se arrepender, senhor prefeito. Faça um cheque em nome de Lucas Boa Pinta e deixe o valor em branco. Admirem o gorila por um dólar. É o manda-chuva. Pelo visto, o manda-chuva superou sua tecnologia. Não, espere! Espere! Me avise quando sua tecnologia for capaz de deter um criminoso como manda-chuva. Então terá seu dinheiro. Não vá embora, senhor prefeito. Espere, não leve meu dinheiro. Isso é terrível, senhor. Nosso sonho de tornar Nova York uma cidade melhor e mais segura acabou. Não se preocupe, Trixie. Eu vou mostrar a esse prefeito do que minha tecnologia é capaz. Há pouco tempo eu conheci esse tal de manda-chuva. Eu posso fazer alguma coisa? Mas é claro! Mas é claro que sim! Eu devo admitir que eu não esperava o seu repentino convite. Como me encontrou? Eu procurei na internet a palavra bonito. E depois eu liguei e me deram seus dados. Bom, o importante é que está aqui. Desculpe estar com tanta pressa no dia em que nos conhecemos. Essa noite quem paga sou eu. Garçom, por favor, me traga 5 lagostas. E eu só vou comer uma saladinha. Você é tão atencioso ao pedir comida para levar para os seus amigos. Não, mas que boa ideia, boneca. Por favor, mude para 25 lagostas. E onde é que nós estávamos mesmo, gatinha? Eu estava contando a você sobre mim. Eu fui criada num orfanato, fiz faculdade, estudei muito, trabalhei para pagar meus estudos, consegui um diploma e agora eu tenho um emprego muito importante. Trabalhar tanto sem se divertir não é uma boa forma de viver. É melhor que morar num beco. O beco não é ruim, sobretudo se tiver alguém especial com quem compartilhá-lo. Com ladrões e vagabundos? Você não entendeu. O que nós fazemos é tirar de ricaços egoístas para ficarmos com o dinheiro. E dar para os órfãos. Eu já disse como eu gosto dos pobres órfãozinhos. Com licença, eu tenho que atender esse telefonema. Fique à vontade. Acho que eu voltarei mais rápido se eu deixar a minha bolsa aqui com você. Ela pesa muito porque eu levo dentro dela todos os meus segredos. Conhece aquele ditado? Conhecemos uma mulher pelo conteúdo da sua bolsa. É verdade. Chefe,
Ele não resistiu à vontade de espiar. Perfeito! Já o tenho aqui! Parabéns, Flix! E parabéns pra você também, belezura! Hã? Ah, nada! Volte imediatamente! Me desculpe, mas eu tenho que ir. Foi um prazer enorme te ver esta noite. Ah, que pena. Estávamos só começando. Rapazes, não imaginam a magnífica noite que eu tive. Estou apaixonado. E para comemorar, trouxe as melhores e mais deliciosas lagostas para todos. Como pode fazer isso? Se eu soubesse que não gostavam, eu teria trazido um bife. Coxinhas? Esfirras? Espera aí, desde quando vocês são tão exigentes assim? Nem coxinhas, nem esfirras, estamos sem fome. O que nos tirou a fome foi isto. Gato desalmado rouba orfanato da cidade. O quê? Bom, eu concordo que o gato da fotografia é extremamente parecido, mas não sou eu. Bom, como você tá dizendo que não roubou esse dinheiro, fala como é que você conseguiu comprar esse monte de lagosta pra todo mundo. Você disse que a gente tem que roubar de quem merece. Por isso nós temos um código de ética. Ora, vamos, rapazes, calma aí. Eu sou inocente. Gente, é a polícia. Aquele gato! Espera aí, eu sei que começamos com o pé esquerdo, mas acredite, eu sou inocente. Eu queria acreditar em você, manda-chuva, sinceramente. Mas as imagens das minhas câmeras de segurança mostram o contrário. Não existe coisa mais fácil neste mundo do que roubar de orfãozinhos. E com este dinheiro, poderei finalmente me afastar daquele bando de gatos vira-latas. A propósito, Lucas Boa Pinta é o sujeito mais bonitão que já se viu. Eu agradeço o elogio, manda-chuva, mas isso não muda o fato de que você é um criminoso. E o pior de tudo é que você nem ia dividir o dinheiro roubado com o seu próprio bando. E com sua avó, manda-chuva? É claro que eu não ia dividir esse dinheiro porque eu não o roubei. Onde está o guarda-belo? Ele sabe que eu não faria isso. Ele é um palhaço inútil. É, tem razão, mas... Não, me refiro ao fato de tê-lo transformado num verdadeiro palhaço. Você está preso. Espera aí, eu sou inocente, eu posso provar. É só perguntar para a Trixie. Oh, Trixie, minha salvação. Diga para eles que estava comigo. Trixie? Oh, entendi. Você trabalha para o Boa Pinta? Eu sinto muito, manda-chuva. É que... que isso é o melhor pra cidade. Então isso foi uma cilada. Entre na caixa. Ai, rapazes, vocês têm que me ajudar. Socorro, por favor. E, portanto, eu o condeno à prisão perpétua. Próximo, manda-chuva. Vamos ver o que nós temos aqui. Sim, sim, claro. Isso não faz sentido. Não, não, não. Obviamente você não cometeu esse crime. Eu penso mesmo que o senhor. Ora, você não está sendo julgado. Bom, é um julgamento. Mas você merece ser tratado como inocente até prova em contrário. E merece um julgamento imparcial e justo. Sabe as palavras? Oficial, que entre o júri. Mas, senhor juiz, esse não é um jurado justo nem imparcial. Eu quero falar com o meu advogado. Aqui estou. E vou defender você com a fúria de uma joaninha. Tá de brincadeira. Antes de ser chefe de polícia, Boa Pinta era o melhor advogado da cidade.
E o mais aproveitador, excelência? Mas eu não quero que ele me defenda. Tome nota. O acusado renuncia à defesa. Senhores, chegaram a um veredito no caso dos adoráveis orfãozinhos contra Manda-Chuva, que obviamente é culpado. Veredito? Mas o que aconteceu com o julgamento? Ah, isso não é necessário. Todos nós vimos o vídeo, não há mais nada a dizer. Obviamente você fez aquilo. Nós, o lindo júri, consideramos o Manda-Chuva culpado de todas as acusações. Muito bem. Você está condenado a ir para a penitenciária de gatos. Excelência. Ah, que pena. Oh, parece que não posso mandar você para lá. Está superlotada. Ah, isso. Portanto, será mandado diretamente para a penitenciária de cães. Mas eu sou inocente. Senhor prefeito, sem dúvida foi demonstrado como a tecnologia manterá a cidade em segurança. Aqui está o dinheiro, boa pinta, faça bom uso dele. Não se preocupe. É claro que farei isso. Penitenciária para cães, cuidado com os cães. Abram passagem, afastem-se, novo prisioneiro. Proceda. Chegou meu brinquedinho de mastigar. Brinquedinho? Já pode dizer adeus a algumas de suas sete vidas, Manda-Chuva. Ei, meu velho amigo Roger, por que está aqui? Porque roubei um livro na biblioteca. Ah, esse não é um grande crime. O título é Como Cozinhar Gatos na Penitenciária. Você está morto. Oi, amigão, estão te chamando lá fora. Parece que é visita da sua namorada. Ah, até que enfim, espero reconhecê-la depois de 20 anos. Muito obrigado, cão de aparência estranha. Sei que estamos muito tristes, mas com o Manda-Chuva na prisão, precisamos de um novo líder. Eu acho que para decidir quem devemos escolher um número de 1 a 4. Batatinha? 1. Espeto? Eu? 2. Bacana, bacana. 3. Gênio? Gênio? Gênio! Peraí, eu tô fazendo as contas. Não precisa, ninguém acertou. É 4. Ah, você disse que era... qual que era mesmo? Ah, deixa pra lá. Mas não se preocupem, é só a gente fazer o que o Manda-Chuva costumava fazer e tudo vai entrar nos eixos. Manda-Chuva! E continuarão utilizando.
usando essa tecnologia para tornar suas vidas muito mais seguras. Haverá câmeras de segurança em todas as esquinas da cidade. Em cada casa. Em cada quarto. Em cada closet. E banheiros. O quê? Mas o que é isso? Não haverá lugar algum onde vocês possam se esconder. Nunca haverá um novo toque de recolher que começou em meia hora. Então todos pra casa, rapidinho. Divertido! Fala a verdade, o poder me cai muito bem, não é? Senhor, o que o senhor fez? Eliminei completamente o crime. Ninguém poderá fazer nada de errado se for vigiado constantemente. Vigiado constantemente? Isso não é um pouco... Genial, mas é claro, é a única forma de evitar um crime. E se as pessoas não gostarem, receberão multa em dobro. É... Ah, não. Estou arrumando o jardim para melhorar este lugar. Alguns copos de leite dariam um pouco de vida. Acontece que o seu jardim vai ter que esperar um pouco, porque nós dois temos um assunto pendente, gato. Gato? Quem você está chamando de gato? Estou chamando você de gato. Amigo, você sem dúvida se enganou. Eu não sou um gato. Por acaso não estou numa prisão exclusiva para cachorros? Penitenciária para cães, exclusivamente cães. Ah, diz isso. Como posso ser um gato se estou numa prisão para cachorros? Mas como é que você não se parece comigo? É, eu não queria dizer isso na frente dos seus amigos, mas eu sou mesmo um cachorro e nisso estamos de acordo. E você é muito diferente de mim, amigo. Então, isso faz você um... um gato? Não! Não é possível! Dar a patinha, fazer xixi nas árvores e morder carteiros! Foi tudo mentira! É, receio que sim. Confesso que sempre tive essa suspeita terrível, desde que era um cachorro. Ai, minha pobre esposa, quando ela souber... não pode contar isso pra ninguém. Roger, meu amigo, eu levarei seu segredo comigo para o túmulo. Mas é claro que eu vou precisar de alguns pequenos favorezinhos da sua parte. É claro. Pode começar com estes. Já viu a nova lava-louças na cozinha? É maravilhosa. E que roldanas. Olha que linda lixeira está indo lá. É isso que chamo de um bom recipiente. Não. Manda chuva! Batatinha? É melhor esquecer, Batatinha. Sim, aquele duas caras nos enganou. Eu acho que ele roubou os órgãos. Ou será que foi os órfãos? Ai, já esqueci. Eu acho que quanto mais cedo a gente tirar o manda-chuva da nossa cabeça, melhor vai ser, vocês não acham? Você tem razão. Vamos esquecer o manda-chuva e continuar com nossas sete vidas. Vejamos. Para espiar cidadãos, simplesmente ative as câmeras pressionando o botão espiar cidadãos. Isso é muito simples. Você tem autorização para comer bananas em público? Não, não, não. Ahá, eu já sabia, são $100 de multa. E joga essa banana no lixo.
São mais 50 pelo uso da lixeira e mais 20 do imposto de depósitos públicos. Pague ao policial. Você de chapeuzinho. Pagamento pelo uso de chapéu, 20 dólares. Esconder um chapéu ridículo, 3 mil dólares de multa e 3 dias de prisão. Ei, não pode estacionar em nenhum horário. Ué, mas não tem placa. Aí. Estacione, proibido estacionar. Aí está sua placa. Maravilhoso, Trixie! Ninguém poderá me deter! E o melhor de tudo é que eu poderei usar todo esse dinheiro para ficar mais lindo ainda! Veja! Eu até já clareei meus dentes! É? Mas o povo está aterrorizado! Como o senhor pôde fazer uma coisa assim? Foi simples! Com a ajuda desse pequeno manual! Isso está muito estranho! O que vai acontecer com esse dinheiro? Não se preocupe, Trixie! Logo darei sua parte! O quê? Eu não quero esse dinheiro. Você disse que deixaria a cidade mais segura, mas agora ninguém está a salvo de você. Talvez seja a hora de perguntar. De que lado você está? Tem razão. Considere isso minha demissão, senhor. Você é uma gata respondona, e essa vai ser sua atitude. A partir desse momento você está demitido, ouviu? Demitido. Não há uma única pessoa honesta neste lugar. Mas não esqueceu como se gasta dinheiro. Boa explicação, mas isso não me tira a fome. Agora as coisas não podem mesmo piorar. Ainda bem que um raio não cai duas vezes no mesmo lugar. Se o manda-chuva estivesse aqui, isso não aconteceria. A gente não consegue se virar sem ele. Eu acho que o manda-chuva deve estar igualzinho a gente. Ou talvez até pior. Alto! O que é isso? Está bem. Pode continuar. Sirva pelo menos um chinelo, velho! Ei, você! Não vai terminar de comer? Ei, você já tinha visto fazerem isso com o Roger? Não. O novo preso tá muito estranho. Bom, se o Roger está submisso a ele, deve ser um cachorro muito durão. Mas que comida é essa? Guisado de caca. Especialidade da casa. Eu já comi coisas melhores com restos que encontro no lixo. Só porque somos animais, não significa que devem nos tratar como cachorros. Nós somos cachorros! Abram passagem! Sozinho. Que pulga mordeu ele? Não sei. A propósito, não sou um gato.
Você não vai acreditar, Gomes. O Boa Pinta me fez depilar a pinta dele de novo. Gomes? Oi! Já vou! Trixie! Deixa eu entrar. Tem que ver uma coisa. O que é isso? Arquivo secreto do Manda-Chuva. Foi esse robô que roubou o orfanato. Então... O Manda-Chuva é inocente. Está enganada, Trixie. O Manda-Chuva é culpado. De cruzar o meu caminho. Mas ele, o chefe de polícia, seu querido sogro, confiou no senhor. Sogro? Ele nem sequer tem uma filha. Eu sou o rei da enganação. Vou levar essas provas para a polícia. Caso tenha esquecido, eu sou a polícia! E você não vai a lugar nenhum! Guardas! Prendam-no! Portas ridiculamente pequenas. Avanço impossível. Corre! É inútil tentar fugir, guarda-belo! Espere, banheiro feminino. É melhor batermos na porta. Tá ocupado. Vai pela janela. Incompetentes, derrubem logo essa porta e prendam os traidores. Rápido, fuja, guarda-belo. E peça pro Manda-Chuva me perdoar. Boa Pinta vai nos vender em peças. Não se preocupe, diremos que ele foi ao banheiro. Combinado, e diremos que nós devoramos ele. Boa ideia. O que Manda-Chuva estará fazendo? Eu sei quem saberia. Quem? Manda-Chuva, ele sempre sabia o que estávamos fazendo. Conseguiu, comanda? Não. Esse trabalho era do Manda-Chuva. Além de organizar horários, comandar o grupo e afastar as lagartixas daqui. Sai daqui, lagartixa. Sai daqui. Show, sai. Socorro! Guarda-Belo, o que está fazendo aqui? Deixei de ser policial. Agora sou manobrista, garçom, servente e mensageiro Guarda-Belo. Nossa, que importante, hein? Vim para dizer que Manda-Chuva é inocente. Ele não roubou nada dos órfãos. Tá dizendo que ele não violou o código de ética e nem enganou a gente? Não, armaram uma cilada. E aqui eu tenho a prova. Foi esse aparelho que ferrou o Manda-Chuva, é? Apago! Bela pegada. Mandou muito bem, Batatinha. A única prova que a gente tinha, não poderemos mais tirá-lo da prisão. Ah, mas é claro que sim. É só ir buscar ele. Eu jogava bilhar com um sujeito que era chamado Grande Gus. Ele fugiu da cadeia mais vezes do que eu consigo contar. E o espírito sabe contar até dois. Uma vez o Gus fugiu da penitenciária de cachorros. Levaram ele pra lá porque ele deu uma mordida num policial. Caramba! Que mau gosto! É, mas o único problema que a gente tem é que o Grande Gus mora lá na Conchinchina. Poderíamos ir com sua viatura? Acho que não. O Boa Pinta instalou um GPS. Ele acabaria nos encontrando imediatamente. Espera, eu tenho uma ideia. Qual? Ah, já sei. Vejam, é o eclipse que disseram. Tá muito escuro. Mas quanto tempo que vai durar esse eclipse? Mais alguns segundos. Pronto, já acabou. Eu sei quem pode ajudar a gente. Se
Não que eu queira me queixar, mas este quadrúpede não pode ir mais rápido. Claro que pode. Chegada. Tirando. Sou ex-policial. Abra. Ah, polícia. Um momento. Ora, ora. Parece que o grande Gus e todo o seu bando estão aqui. O pequenino, tudo bem. O canudinho também. O gordo lobo. E é claro, Billy o Vesgo. Por que chamam ele de Billy o Vesgo se tem tantas opções? Ah, cansamos de mudar seu apelido cada vez que acontecia alguma coisa com ele. O que, meus honestos amigos e eu, podemos fazer pelo representante da lei? Nosso chefe manda-chuva foi mandado para a prisão por um crime que não cometeu. E precisamos da sua ajuda para tirá-lo de lá. E por que devo ajudar o manda-chuva? Dá-lhe uma pra ele. Mãos ao alto. Quer dizer, mãos pra cima. Gus, não há dúvida. Você é o melhor alfaiate do mundo. Ah, ô, manda-chuva, eu não tenho troco neste momento. Ah, tudo bem. Fica me defendo. Gus, a gente vai roubar um banco. Quer ir junto? Tudo bem. É melhor do que ser um alfaiate. Sim, eu estou em dívida com manda-chuva. Está bem, eu vou ajudar. Mas primeiro, o mais importante. O jantar. Acho que deveríamos chamá-lo de Billy Janela. Ele cai pelas janelas quase sempre. Por que estamos indo de marcha ré? Porque eu só sei sair da prisão. E esta é a única forma que eu conheço para entrar. O quê? Isso tá parecendo bobagem até pra mim. Cavalheiros, antes de continuarmos, eu devo advertir que o que os senhores verão lá dentro será muito difícil. Não é brincadeira de criança. É um local violento, cheio de criminosos perigosos. Anime-se, manda-chuva. Você transformou esse inferno num paraíso. É, pode ser. Oh, manda-chuva, somos nós. Vocês, e o que pensam que estão fazendo aqui? A gente veio te resgatar, manda-chuva. Vim até aqui pra te dar isto. $1.49. Já estamos quites, manda-chuva. Boa sorte, camaradas. Rápido, manda-chuva. Vamos antes que os guardas nos vejam. E por que devo ir com vocês? Vocês acham que sou um criminoso comum? Não se ofendam. Somos todos inocentes! Mas agora sabemos a verdade. Boa Pinta te armou uma cilada. Lembro que alguém disse exatamente a mesma coisa e isso já faz muito tempo. Não foi você, manda-chuva? É verdade, gênio, mas por que eu deixaria este lugar? Tenho tudo o que eu sempre quis. Apresento a vocês os meus novos melhores amigos. Betinho, sabe tudo, gente fina, espectro e abobrinha. Muito prazer. Beleza. E aí, irmão? Olha, manda-chuva, isso é raro pra caramba. Leplezurricemoa. Mas nós gostamos de você. Por favor, manda-chuva, você tem que voltar. Não conseguimos fazer nada sem você. E o mais importante é que sentimos muita saudade.
Desculpe duvidarmos de você. Isso não vai mais acontecer. Também senti a falta de vocês. Estou feliz por ter vocês aqui comigo. Vamos, mas antes provem esses doces que a mãe do Roger fez pra mim. Será que é cocada? Não é cocada. Que tal se em vez de mexermos as mandíbulas, mexemos os pés para sair daqui? Temos problemas. Ai, caramba, como é que a gente vai fazer pra sair daqui agora? Vamos pelo portão principal. Policleto, amigo, soube da boa notícia? Eu já cumpri toda a minha sentença. Não pode ser. Você acabou de chegar. Isso é verdade, mas você sabe que eu sou um cachorro, certo? Meus sensores indicam o contrário, mas sim, você está registrado como cachorro. Então, de acordo com os meus cálculos, se um dia é igual a 7 dias caninos e eu sou um cachorro, somando isto com isto, raiz quadrada de 4 menos o ponto de ebulição do titânio e... Como sou pisciano, significa que saio hoje. O manda-chuva está livre. Ah, é verdade. Abram o portão. Ei, cães! Obrigado por aceitarem o manda-chuva nesta prisão de cães e por aceitá-lo como ele é. O melhor gato do mundo! Quer dizer que eu tenho sido criado por um gato? Peguem esse! Eu sou um hambúrguer com patas. Opa, aí, ó, que gravata! Ela é de seda? A minha gravata é feita de língua de gato. Hã? Pare de falar com esse gato, Pulgueto! Ele é inimigo! Eu acho que você me lembra alguém. Que me entristece que não poderei mais me divertir com meus cão-maradas. Eu não poderei conquistar mais nenhuma garota. E eu não serei mais chefe de polícia. E eu nunca mais na minha vida vou poder ouvir Menudo. Ah, pior sou eu que nunca vou saber se essa saída de emergência leva pra algum lugar. Que bom, manda-chuva. Bom, parece que nos salvamos. Mãos à obra, a turma vai se mudar para a Patagônia, rapazes. Patagônia? Do que está falando? Temos que resgatar a Trixie. Boa Pinta aprendeu. Pois eu acho que ela mereceu. Não, manda-chuva, se não fosse ela, não teríamos resgatado você. Foi ela quem disse que você era inocente. Agora você está em dívida com a Trixie, manda-chuva. Bom, em frente, rapazes. Espere. Olha. Eles vão ver a gente passar. Alto, invasores pelo mundo. Vocês são culpados por violarem o toque de recolher. E por piscarem demais. Eles já continuam piscando. Estendam as mãos para serem algemados. Um momento aí, rapazes. Por que não se prendem a si mesmos? Não entendo.
Explique-se, por favor. Seu processador é lento, mas eu também não entendi. Vocês também estão violando o toque de recolher. É verdade, o toque de recolher e agora poderia nos prender. Vocês violaram a lei, estão presos. Mudança de planos, rapazes. Logo agora que eu estou no meu banho de lama de patinca. Capturamos o ex-policial guarda-belo. Me solta, me solta. Larga de mim. Sem dúvida, é menor que a sua confortável e espaçosa sala, não é mesmo, guarda-belo? Hã? O senhor prefeito? A senhora Icaça? Ah, não, Gomes, não, você não. Tem o chocolate. Eu lhe dou $100. Não tem ninguém livre na cidade? Não, claro que não. Isso facilita muito mais o meu trabalho policial. Muito em breve, todas as cidades do país estarão assim. Por isso, eu sempre digo que a tecnologia resolve tudo. E agora eu já vou indo, porque a minha lama deve estar endurecendo. Por que não fala um pouco mais sobre o quanto adora a tecnologia, senhor? Eu farei isso com prazer, porque eu adoro tecnologia mais do que arco-íris. Mais do que sorvetes. Mais do que sorvetes de arco-íris. O que você quer? Manda-chuva! Está livre! E disseram que foi graças à sua ajuda. Agora vamos tirar você daqui. Ai, manda-chuva... O que eu fiz pra você não tem perdão. Disso a gente fala depois. O guarda-belo está distraindo Boa Pinta, mas não temos muito tempo. Ah. Eu amo tecnologia mais do que a verruga em forma de vaca que eu tenho aqui atrás. Eu vou te mostrar. Vamos logo. Ah, se eu soubesse como se abre essa coisa, você tem alguma ideia? Ah, claro. O manual do usuário ensina como funciona todo o sistema do Boa Pinta. Infelizmente, ele está guardado no cofre do centro de controle. E pegá-lo será impossível. Não conheço o significado da palavra impossível. É, eu também não. Sabemos disso. Em marcha, pessoal! Muito bem, rapazes, este é o centro de controle. O manual deve estar aí. Eita, esses caras parecem perigosos. Como é que a gente vai fazer pra eles não perceberem a gente? Que pena que eles não são garotas. Com certeza poderia distraí-las com meu charme fatal. Ai, bonitões! O que é isso? Estou aqui! Ai, beleza! Veja isso! Oi, qual é o seu número de série? Lama da chuva. Lá está o cofre. E como é que a gente vai abrir essa porta? Se a gente tivesse algo duro sem utilidade, a gente podia derrubar a porta. Mais um pouquinho e conseguiremos. Rápido aí, por favor! Negapa, onde você vai? Pronto! Oh, gente, outra porta? Mas que brincadeira de mau gosto é essa? Para ter acesso à cômoda, responda a seguinte pergunta. Tecladinho, tecladinho, quem é o chefe mais bonitinho? Ah, dessa é fácil. Lucas Boa Pinta. Acesso permitido. E se isso não
não te impressionou, eu vou mostrar um... Não é possível, eu pensei que estava tudo fechado. Ah, não importa, eu não vou agora mesmo. Olha, manda-chuva, eu achei. Muito bem, Batatinha, agora como abrimos as celas? Sim, as instruções estão em chinês. Espera, eu encontrei a parte na nossa língua. Agradecemos sua compra do multicentro de controle. Não exponha temperaturas extremas, mantenha sempre o centro de controle fora do alcance de crianças. Mira isso, deve ter um índice. Chuchu, procurem como abrir as celas. Vamos ver. Aterrorizar cidadãos, autodestruição, ajustar data e hora. Espera, qual foi este último? Ajustar data e hora? Não, não, autodestruição. Veja o que diz. Dave, o que foi isso? Pronto, manda-chuva, já encontrei. Você se acha muito esperto, não é? Se acha mais esperto que eu, manda-chuva! Ninguém pode me vencer, eu sou mais inteligente que um golfinho com doutorado! É, eu estou vendo! Acha que pode me vencer com seus velhos truques e armadilhas fora de moda e com seu charme? Isso não basta, estamos numa nova era, manda-chuva, e não há lugar pra você nela! Entendeu? Policleto, apresente-se imediatamente na sala de controle para aniquilar o manda-chuva! Pinta, foi você que construiu todos esses robôs? Está louco? Eu não arriscaria minhas delicadas mãos de pianista em simples trabalhos manuais. Contratei um sujeito de Pocahú para fazê-los. Por isso que eu estava achando familiar. O Marajá é um velho amigo meu. Na última vez que nos encontramos, ele me deu esta geringonça. É o Marajá Fone 5000. Ah, com certeza nem crédito tem. Telefone, toca MP3, seca cabelos e ele também pode controlar todos os seus robôs. Sou eu que tenho o controle da cidade. Exijo que você solte as pessoas e quero um helicóptero e pizza para todos. Jamais! Bom, não me resta outra opção. Policleto, prenda o Boa Pinta. Com muito prazer. Vamos prender. Você está acabado, nós vencemos. Você se acha muito esperto, mas não sabe que aqui está o botão de alto. Destruição de todo o sistema! A que horas você sai do trabalho? Olha só, aqui está. Pressione o botão de autodestruição que se encontra no painel de controle. Parece que a tecnologia não é infalível. Mas como esse robô não se destruiu? Ora, o Marajá Fone 5000 faz muitas coisas. Mas claro que ele não pode controlar os robôs, não é para tanto. Mas eu não entendo. Ah, esse? Esse é o meu amigo bacana. O próprio. Boa Pinta, em nome da lei, da justiça e dos escoteiros, você está preso. Ah, não! Eu sou lindo demais para ir para a cadeia. Ah, por favor, piedade! Ah, piedade! Ah, não se preocupe, Boa Pinta. Me informaram que não há vagas na prisão para humanos. Fifinho,
Eu pensei que não ia te ver nunca mais. Você tá mais linda do que nunca. Não! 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 Bem, e depois de ter dito isso, quero agradecer o herói que agiu com bravura e prendeu um funcionário corrupto. Vou apresentar o novo chefe de polícia, o guarda Carlos Belo. Feliz da minha vida. Ganhamos um chefe de polícia, mas vamos perder um amigo. Vou sentir saudades dele. Manda chuva. Guarda Belo. Não pensem que vão se livrar de mim tão facilmente. Ficarei vigiando vocês pessoalmente. Guarda Belo, estamos encantados com isso. Mais que encantados. Trixie, agora que estou lembrando, acho que te devo um jantar com lagostas. Agora que estou me lembrando, você me deve 25 jantares de lagosta. Bobinho. Vou aguardar sua ligação. Eu ouvi alguém falar salmão. Tô morrendo de fome. Trouxe isto pra te reanimar. Sapato de carteiro manco regado ao molho de alho. Ah, que bom! Já tava na hora. Eu tava com uma baita fome. Tem lugar pra mais um gato nesse beco? Claro que sim, querido Roger. Sempre há lugar para outro gato na turma. E você, meu amigo, é um gato incrível para um cachorro. E um, e dois, um, dois, três, quatro! Entrada proibida, exceto para entregas. Science.